Porque existe, por exemplo, no momento, uma questão chamada síndrome do jaleco branco. Nem é científico isso aí, mas existe muito, já vi muito isso no consultório, que o paciente que tem dor, quando ele vai marcar a consulta com você, ele chega na consulta, milagrosamente ele está muito bem, ele está melhor, ele não está sentindo muita dor. Né? Não sei porque ele, sei lá, chegou o momento da consulta, ele começou a pensar que vai melhorar, começou a ter mais confiança, e aí ele não está sentindo muita dor naquele momento. Isso é bem comum de acontecer. Então eu não posso somente mensurar a dor baseado naquele momento inicial, naquele momento onde o paciente foi na consulta.